O Creta Lusitanos recebeu o troféu de campeão da Nacional 2, prémio referente à época desportiva 2018-2019. Com 59 pontos alcançados, a equipa presidida por Armando Lopes foi líder destacada durante toda a temporada. Uma época plena de sucesso, agora em análise pelo líder máximo do clube. Foram campeões na época passada, terminaram a época com 59 pontos em primeiro lugar. Sente que foi uma época plenamente bem conseguida? A 2018-2019 foi de facto uma época para não esquecermos. Há um conjunto de circunstâncias que levou a uma reforma interna em primeiro lugar, uma reestruturação total no clube, com uma nova equipa técnica dirigida pelo treinador Carlos Secretário, um novo diretor desportivo de região, Rui Pataca, um novo serviço medical e não só, uma política de lançar jovens da equipa B que lançámos e que deu os seus proveitos, portanto uma equipa que molhou a camisola, arregaçou as mangas e de facto o fruto viu-se imediatamente, como diz, 59 pontos, mas tivemos 17 vitórias, 8 empates e somente 5 derrotas. Tivemos sempre 99% em primeiro ao longo do campeonato e não é fácil porque a Nacional 2 é uma equipa de transição entre a Nacional 1 ou então descermos ou manter nessa divisão que não tinha interesse para Cratei. Cratei tem os objetivos diferentes. O objetivo é estar o mínimo nacional como estamos hoje e talvez, porque não, regressarmos um dia à Liga 2, que é esse lugar que Cratei já esteve e que tentaremos tudo para o conseguir. Portanto, 2018-2019 foi um ano em cheio. Quando chegou ao final da época, sentiu que todo o esforço valeu a pena? Sim, a restauração que fizemos valeu a pena, como digo, foi um conjunto de todos, desde a direção, desde a equipa técnica, o serviço medical, as estruturas de apoio na nossa sede, nos escritórios, na gestão e também, não quero aqui esquecer, todo o apoio que houve financeiro através dos patrocinadores, através dos sócios, através da Câmara Municipal de Cratei, do Departamento, enfim, todos aqueles que nos acompanharam no Nacional e que, sobretudo, um ano muito difícil com a descida, estarmos no Nacional 2, continuaram-nos a apoiar e esse fruto no fim do ano foi um fruto positivo e estamos todos de parabéns. Apesar de dizer que isto é um trabalho de equipa, o Sr. Comendador consegue apontar qual foi a principal arma do sucesso? É difícil, a arma do sucesso é difícil. A primeira, tentámos guardar a estrutura dos jogadores. É importante, quando os jogadores se conhecem, que tiveram uma época em conjunto e que depois, no seguinte, todos eles tinham consciência que foi um ano para esquecer 2017. Portanto, é esse conjunto de estrutura que guardámos. Depois, a equipa técnica, tanto o Carlos Secretário, que fui buscar a Portugal, trouxe novas ideias, um trabalho extraordinário com os seus adjuntos e depois toda uma equipa à volta de apoio e de assistência dia-a-dia, o caso do Rui Pataca, que dia-a-dia, nos treinos, naquilo que os jogadores necessitavam, a equipa técnica, as instalações que são extraordinárias em Cratei. Portanto, é um conjunto de circunstâncias, mas sobretudo estávamos numa divisão que não merecíamos e tínhamos que fazer tudo para conseguir ir para o Nacional. O Sr. Armando Lopes, ao pegar naquele troféu, ou hoje em dia, ao entrar aqui no seu escritório e ver aquele troféu todos os dias, o que é que sente? Sinto, partilho com todos os jogadores, com toda a direção, com aqueles que nos ajudaram em patrocinadores e os sócios. É um partilho geral. A taça não é do presidente, é do clube e o clube é de todos. Quando chegou à França com 16 anos, imaginava ser possível um dia isto vir a acontecer? Presidente do clube, campeão? Já tive, felizmente, outras experiências esportivas no passado,
Não é por azar que tenho 50 anos de presidência em dois clubes, como sabe, Samor e depois Cratei. Houve várias etapas da minha vida esportiva muito ricas, outras menos. Quando se desce divisão, como foi o nosso caso há dois anos, é triste, mas não podemos deixar o barco no meio do mar. O capitão tem que avançar, tem que ter os bateleiros, como dizem, ao lado do capitão, e foi sempre a minha vontade de avançar todos em conjunto. A prova está aí e, por que não, ter um sonho mais alargado nos próximos anos. Como é que é o Sr. Armando Lopes enquanto presidente? É um presidente interventivo ou delega as variadas funções? Aliás, eu posso dizer, mas depois será confirmado, não só pelo diretor-geral e do desportivo, mas com todos os outros, eu gosto de delegar. Gosto, foi sempre na minha vida, ter vários quadros e vários braços direitos. Nada funciona sem isso. Como a frase que venho de referir, à família, aos negócios e ao desporto. Em todos os três setores tem que haver braços direitos, tem que haver uma delegação, e nesse sentido estou convencido que tenho feito o necessário para que as pessoas sejam autónomas, informando, mas tomar decisões para que possamos avançar tanto no caso familiar, no caso empresarial, como no caso esportivo. Sei também que inauguraram recentemente a Academia de Formação. A Academia de Formação, de facto, foi mais um passo feito na Associação do S. Cratei, Matudi, que veio fazer, ele dar a primeira pedra nessa academia. Um jogador, foi meu jogador em 2001 e 2002, foi jogador do S. Cratei nos jovens, não se esqueceu nunca de Cratei, e a prova que esteve aqui presente para dar o arranque na academia. A academia é importantíssima, que é ali que nós formamos jogadores, e jogadores que vão ter amor à camisola e que estou convencido ficarão em Cratei. Ou então, se não ficarem em Cratei, têm possibilidades de ir para equipas na primeira divisão ou segunda divisão nacional. Também para o alcançar do objetivo, contribuiu o trabalho de Rui Pataca, diretor desportivo do Cratei Lusitanos. É uma alegria, porque é sempre uma subida, já fiz subidas enquanto jogadores mais importantes, mas as subidas não se medem pelo nível que se atinge. Isto é um troféu que de facto vale a pena e valeu a pena, com muito trabalho, muito suor, com o apoio necessário de uma direção e de um presidente como este, que está habituado a certas situações, já passou por várias situações no futebol e nunca deixou de acreditar. É um autêntico pilar no que diz respeito a este clube, à história que ele está a fazer aqui no S. Cratei, à história que já fez no Lusitanos, e a todo o trabalho que tem desenvolvido a nível empresarial. É verdadeiramente alguém que consegue encontrar soluções em todo sítio, em todos os corpos de trabalho. Sr. Comendador, para terminarmos a sua intervenção, pedi-lhe que deixasse uma mensagem aos adeptos, sócios e simpatizantes do Cratei. A minha mensagem é que apoiem, continuem a apoiar o Cratei, para podermos todos em conjunto ter uma grande equipa na região de Paris, que se chama West Cratei Lusitanos.